Olá, galera do Bonsai Sul de Minas, Diogo Snegger falando para mais um vídeo. Estou eu aqui com uma toceira de ficos, né? Um achador aí retirado, puxado do chão. Me encontrei com ele, né? Infelizmente, nosso destino estava marcado aí de nos encontrarmos. E vamos aqui para, para as nossas dicas e procedimentos com isto aqui. Tem muita coisa para a gente aprender aqui no manuseio desta peça aqui, que será um bonsai no futuro, ok? Bastante coisa aqui a respeito de poda de raízes, enfim. Vamos começar a falar. O ficus é uma planta que ele cresce mais raízes do que galhos e tronco. Especialmente essa espécie aqui, o Ficus retusa, barra microcarpa para quem gosta. Vou apelidar essa planta aqui de retrocarpa, tá? Esse Ficus aqui, ele é uma planta que cresce mais raízes do que galhos. Estão vendo essas raízes grossas aqui, ó? Quando eu fui puxar, essas raízes parece que tinham uns 2 ou 3 metros correndo assim, ó, pelo chão, bem grande mesmo. Então é uma planta fortíssima de raiz, né? As raízes andam mesmo em busca de nutrientes, em busca de onde se segurar. Até essa planta que quando ela cresce em seu habitat natural, né, vira árvores imensas com grandes raízes aéreas, enfim. É uma planta muito forte de raiz. E temos procedimentos interessantes para fazer na raiz aqui. É interessante quando a gente acha um material desse, né? Porque aqui, ó, a gente já tem uma base, né? Com alguns galhos. Eu ainda não me decidi as vertentes. Alguns galhos irão sair, mas raízes também irão sair. Sobretudo as raízes grossas. Para quê? Aqui eu já vou começar a criar uma compactação de raízes finas naquela base ali. Isso vai favorecer demais no invase da nossa planta, para quando ela for aí para um vaso mais bonitinho, que não deve demorar muito, né? Não deve demorar muito. Eu já lavei aquelas raízes ali, tá? Por isso que elas estão molhadas. Ela veio com um torrão, com muito barro, muita terra, alguns pedaços de entulho também estava vindo ali. E eu já fiz uma lavagem, já retirei tudo que tinha ali. Agora é somente a poda mesmo, o invase. Vamos ver também sobre o substrato. Vamos utilizar a argila expandida mais uma vez. Eu vou me atentar para as raízes primeiro para fazer o transplante. Depois a gente vai aí se atentar para a parte aérea, depois que eu fizer o transplante aí, ok? Estão vendo essas raizonas grossas aqui, ó? Essas raizonas grossas eu vou levá-las o máximo possível aqui, ó, lá para trás. A gente sempre tem que notar, algumas dessas aqui quase não tem capilares. Estão vendo aqui, ó, muito pouco. Então eu posso levá-las para trás. Olhando essa planta, o formato da base dela, já me vem em mente um prato, né? Um prato que eu digo é um vaso bem raso, tá? Dá uma olhada nessa raiz aqui, também vou trazer um pouco para trás aqui, ok? Ficando aqui uma vertente aqui, ó. E o ficus também, ele enraiza muito, mesmo nesses cortes aqui. Eu não tenho costume até de usar pasta cicatrizante em ficus, tá? Porque ele sempre emite muitas raízes através das cicatrizes, e o poder de cicatrização dessa espécie aqui de sobrevivência é muito grande. Eu tô achando até meio esquisitas as raízes aqui. Tô achando que essa planta aqui tá até com nematóide. As raízes dela estão com os formatos bem estranhos. Dá uma olhada aqui para vocês verem, ó. Estão vendo aqui? Para mim isso aqui é nematóide. Então já vamos aí tomar um certo cuidado, né, com isso aqui. Mas nós vamos sarar isso aqui. Isso é até interessante para os procedimentos que vamos fazer nessa planta aqui. Também possamos ver aí essas vertentes no futuro. Então eu vou podar até o máximo de raízes, constatando este nematóide aqui. Ok? Olha aqui que raizona bem grossa aqui também, ó. Vai ser levada lá para trás.
Vamos deixando essas raízes separadas. Pra gente ver aí como que vai ser a insurgência deste ficus aqui. Eu acredito que eu vou até fazer uma poda, galera, em todas essas raízes que estão, como é que eu posso dizer, com esses carocinhos que praticamente tá parecendo ser nematóide, sim. E mesmo o ficus com nematóide, ele sobrevive de boa, viu, galera? O ficus é uma planta que dificilmente um nematóide vai derrubar ele. Mas eu vou fazer uma poda em todas essas pontas de raízes, tá? Temos vários vídeos no canal aí falando sobre o combate à nematóide. Quem não viu e deseja ver, é só dar uma olhada no canal e coloca na busca do YouTube Nematóide Bonsai Sul de Minas, que vocês vão ver aí uma série de vídeos a respeito. Este corte que eu estou fazendo aqui de raízes é justamente para já eliminar essas raízes defeituosas, e ele vai receber uma adubação, né, no momento propício, uma adubação forte aí com torta de mamona, para poder combater melhor aqui isso aqui. O substrato e a saúde da planta também voga muito. Temos também o Bokashi BSM, que tem alguns produtos, alguns micro-organismos nele, né, que combatem diretamente o nematóide. Beleza. Se não fosse essa constatação do nematóide, eu iria podar menos raízes, tá? Menos raízes iriam ser podadas aqui se não fosse essa constatação desses nematóides. Lavar mais um pouquinho ainda essas raízes aqui para tirar um pouco mais de um barrinho que ficou, ó. A intenção aqui é minha planta em um prato bem raso no futuro também. Veja, ela tem uma base interessante. Depois nós vamos fazer algumas coisas na parte aérea, mas dá uma olhada que interessante que tá aqui, essa base, tá? Então eu acredito que será isso aqui, ó, a base da minha planta no futuro. Mas ainda vai haver intervenções na parte aérea. Eu vou dar mais uma lavada nela ali, limpar a mesa, raízes lavadas, vou mostrar para vocês aqui. Ok, eu acho que eu posso até tirar mais um pouco de algumas pelotas de raízes mais grossas que estão aqui. Porque, como eu disse, eu estou enxergando essa planta aqui em um vasinho bem raso. Eu acho que vai ficar show de bola, galera. E mesmo fazendo essas podas de raízes drásticas que estamos vendo aqui, né, mesmo a gente ter tirado muitas raízes, ainda está ficando aqui umas vertentes bem interessantes nessa questão de raízes nessa planta aqui. Eu acredito que vamos ser bastante felizes na confecção deste material aqui. Beleza. A intenção aqui é deixar bem planinho, certo? Vamos ir para a confecção do nosso substrato agora, que vai estar usando aqui argila expandida e terra para vasos e floreiras. E eu vou estar incorporando neste substrato aqui também. Devemos ter aqui mais ou menos uns 4 ou 5 litros de substrato. Eu vou estar colocando aqui, ó, 1, 2, 3,
4 colheres de bokashi BSM, ok? Os micro-organismos eficazes, pessoal, eles ajudam muito em todo o sistema da planta. Enfim, eles trabalham em parceria com a planta, né? A gente adicionando um pouco desses elementos também no transplante, porque 4 colheres de sopa, né, rasas aqui para 5 litros de substrato, é quase que nada, mas é o suficiente para quê? Para esses micro-organismos começarem a se multiplicar aqui. É uma questão interessante também, muitas pessoas fazem isso já, né, e eu também. Algumas pessoas confeccionam o substrato e adicionam um bokashi, né, um adubo que contenha micro-organismos neste substrato, e deixam lá por 30 dias, 40 dias, este substrato descansando úmido. E é nítido, quando você pega esse substrato que você deixa descansar, você também aí notar o cheiro agradável que esse substrato fica. Porque o que que acontece? Esses micro-organismos já vão atuando ali em toda a matéria orgânica que existe neste substrato. Substrato no vaso e planta no vaso também. Ainda vai haver um refino, tá? Um refino desta planta no vaso ainda, na questão de raízes. Porque aqui nós temos a nossa planta, tiramos tudo aquilo que nós vimos que não estava interessante para o nosso ponto de partida, porque para a gente poder fazer um bonsai, a gente precisa de um ponto de partida. E esse ponto de partida precisa o quê? Esse ponto de partida precisa nos proporcionar coisas legais. Porque eu posso cultivar essa planta aqui, simplesmente pegar ela do jeito que ela estava e ter colocado aqui, e vamos dizer que eu não fizesse nada nela, né? Nós ainda vamos agora aqui fazer mais coisas na parte aérea, porque se trata de um ficus também, né? Mas se eu não trago para a planta um ponto de partida, aqui o ficus nos proporciona isso, tá, galera? Essa questão de ponto de partida tanto nas raízes, né, que é uma coisa interessante da espécie para a gente deixar a mostra, quanto também na parte aérea. Então vou estar fazendo aqui algumas portas nessa parte aérea também, ficando com o quê? Ficando com pontos de partida. Vou estar cortando essa massa verde da minha planta primeiramente, para poder enxergar um pouco mais da minha estrutura de dentro aqui. Vamos aos poucos e sem pressa. Falando mais um pouco nessa questão do ponto de partida, né? Muitas vezes as pessoas se assustam com podas drásticas realizadas, né? Plantas que às vezes estão bonitas e frondosas e de repente vem aquela poda drástica e praticamente acaba com a beleza da planta, tira o verde da planta. Mas por que que às vezes acontece isso? Porque precisamos de ponto de partida. Principalmente em materiais, né, nas plantas folhosas, porque juníperos, algumas plantas dessa linhagem aí, essas plantas às vezes nos proporcionam saídas diferentes. Elas nos proporcionam torção de galhos, né? Você pode tirar às vezes uma parte da planta que está lá atrás, trazer para frente, uma coisa mais ou menos nesse sentido. E muitas dessas plantas folhosas não tem assim essa permissão. Então, se ela não tem algo de bom para te oferecer, você precisa ir até o ponto de partida
para poder fazer isso. Você dá uma olhada aqui, ó, neste local da minha planta. Deixa eu ver se vai dar para ver. Olha aqui que coisa estranha que tá isso aqui. Ok? Estranhíssimo. Como que você vai sair aqui com um ponto de partida num local como esse? Isso aqui nunca vai se consertar. Nunca, nunca, nunca. Esse murundu de galhos, eu posso retirar às vezes vários galhos aqui, mas sempre vai ficar o quê? Vai ficar uma cicatriz feia. Sempre vai ficar algo feio ali. Então, muita coisa, se a gente não levar para trás e partir de um ponto onde a planta vai me oferecer algo para dar sequência naquele trabalho, não tem como. Esses galhos aqui, dependendo da pessoa que se fosse conduzir esse material aqui, já ia logo aqui, ó, no talo, em todos esses galhos aqui. Eu estou bem pensando sobre isso, se eu não vou no talo ainda. Mas eu estou sendo aqui um pouco cauteloso, ok? Para ver o que, que vai acontecer aqui ainda. Mas dependendo da pessoa, vai lá no talo. Eu vou aqui devagar, né? Abaixando tudo isso aqui, porque isso aqui é intenção aqui também, né? Certamente será um cabudache. Quem sabe aí, eu não sou muito de ficar criando raízes aéreas nos sicos, mas quem sabe a gente não vai arriscar aí algumas raízes aéreas neste material. Eu acredito que vai casar bem a gente arriscar algumas raízes aéreas nele no futuro, né? Então agora estamos aqui tirando aquilo que não vai ser soma na nossa planta. Vamos dar uma acelerada nessa câmera aí e a gente volta a falar já já. Feito a poda, vamos agora aqui passar um cicatrizante, né, nesses cortes, utilizando aqui a cera de abelha. Já adiantando para vocês aí, depois mais no final do vídeo eu vou lembrar novamente. Eu tenho um vídeo no canal da evolução de um ficus, né, de uma outra planta, muito parecido com essa aqui, a evolução através de fotos. Vale a pena, na descrição do vídeo, assistir esse vídeo. Vocês vão ter uma noção do que será essa planta no futuro. Muito parecido a um outro fico que eu coletei em uma escadaria de uma igreja antiga aqui na minha cidade. Ele estava crescendo lá e eu retirei ele. Então, na descrição do vídeo... Lembrando, depois que terminar, não sai daí não, que ainda vamos falar mais aqui ainda sobre algumas questões. Então na descrição do vídeo vai estar aí o link da evolução de um ficus muito parecido com este aqui, que foi coletado também com essa questão assim desses vários troncos. Vou falar com vocês agora um pouquinho a respeito, dá uma olhada, a gente tirou bastante coisa, né? Deste ficus aqui. Muitas coisas que ainda foram deixadas, dá uma olhada aqui, ó. Esses caroços aqui eu não gostei muito. Este caroção aqui também, eu não gostei dele. Ok? Mas agora eu preciso também deixar a minha planta reagir. Faltou um local aqui. Preciso deixar a minha planta reagir. Para quê? Para ver o que ela vai me oferecer depois dessa intervenção aqui também, ok? Vou ali fazer uma rega. A rega foi feita, dá para a gente aí ter uma noção até melhor aí da nossa base aqui limpa, né? A nossa base ainda vai se desenterrar um pouco ainda com o passar do tempo, ok?
Então, agora é esperar a resposta. Provavelmente, acredito eu, tá? A minha intenção aqui, a princípio, é fazer uma planta bem baixinha, em um prato bem raso. Eu tive esse vislumbre, né? Enquanto eu estava aqui preparando essa planta, ok? Tive esse vislumbre. Então, brotos que possam vir a surgir abaixo desses calombos aqui, porque deixando esses galhos aqui mais finos, estão vendo aqui? Esses galhos mais finos com essas pontinhas de folhas, como por exemplo este aqui também, ó, com essa brotação latente, estes aqui, isso evita um pouco o ficus entrar em dormência, tá? Porque querendo ou não, vai haver aqui um pouco de, como é que eu posso dizer, um pouco de fotossíntese, né? Ficar esses galhos aqui que ainda não estão lignificados, isso ajuda o ficus a voltar a emitir brotações. Então, brotações que provavelmente possam acontecer um pouco abaixo dessas linhas que foram podadas, talvez serão as brotações que eu vou aí ficar com a minha planta no futuro. Aqui, ó, olhando daqui, dá pra gente ter uma ideia mais ou menos aí de como seria, né? Mas ainda muito chão pela frente. Legal, né? Gostei do material, fiquei feliz. Vamos seguir o baile agora aí com mais este material aí para a gente poder acompanhar no canal. Lembrando que na descrição do vídeo vai estar o link da evolução de uma planta muito parecida com essa aqui que nós estamos vendo. Vale a pena dar uma olhada para despertar um pouco também este olhar, ok? Ela é um pouco maior, mas é um vídeo muito bacana de você assistir após este vídeo aqui. Que às vezes a gente encontra esses materiais também, né? Totalmente destrambelhados. Sim, um material totalmente destrambelhado. Talvez a gente pense, nossa, o que que isso aí vai ser? Ou o que que vai ser disso? Mas é possível sim a gente encontrar caminhos interessantes para esses tipos de materiais, principalmente os ficus, ok? Fica o convite também para o nosso curso online. Temos o módulo 1, o módulo 2 e o módulo 3. Vale a pena ingressar nesses cursos. Na descrição do vídeo também tem um link falando tudo sobre os nossos cursos online. Temos também uma playlist muito interessante sobre evoluções de espécie, ok? Vale a pena procurar no canal também. Navegue sobre as playlists do canal. Tem muita playlist interessante, com muito material para o seu aprendizado e o seu crescimento e para o seu despertar também na arte do bonsai. Um abraço fraterno, até o próximo vídeo.